O Festival Clássicos no Verde Online é um projeto aprovado pela Lei Aldir Blanc, da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo. Nosso objetivo é contribuir com a nossa arte para esse momento tão difícil que estamos atravessando da pandemia de Covid-19 e que muitos artistas tiveram suas apresentações canceladas por causa das restrições sanitárias. Serão 6 concertos gravados nesse espaço privilegiado da cidade de São Paulo, que é a Fundação Maria Luísa e Oscar Americano. Contaremos com a participação de representantes de uma nova geração de músicos, alguns com a trajetória já solidamente estabelecida e outros que estão despontando no cenário musical. Sejam todas e todos muito bem-vindos. Antônio Vaz Lemos é um pianista que tem uma atuação eclética, indo do repertório clássico até o popular. Dentre seus vários projetos muito interessantes, podemos citar o Sonata Brasileira, que é o primeiro álbum aplicativo de música clássica lançada no mundo, e o CD Contratenor, de 2006, onde toca com Edson Cordeiro, que foi indicado para o Grammy Latino de Música Clássica. Antônio Vaz Lemos estudou no Conservatório de Tatuí, na EMESP, no Instituto de Artes da Universidade Estadual Paulista, teve aulas na França com Noel Lee, e dentre seus professores brasileiros se destaca o nome de Gilberto Tinetti. No programa de hoje, Beethoven e Villa-Lobos. Espero que aproveitem. Bom concerto a todos. Olá a todos, estou super feliz de estar aqui na Fundação Oscar Americano novamente. Queria falar um pouco sobre Villa-Lobos, que é um compositor que a gente ama. Ele transformou a nossa maneira de entender a música brasileira, de produzir a música brasileira. A gente tem que imaginar também como é que era a música no Brasil antes do Villa-Lobos, como que era produzida, como é que ela soava no Brasil. A gente sabe que a música tinha muita feição europeia, parecia muito música italiana, muito música francesa, mas de brasileira tinha pouco, além de alguns títulos e algumas citações. O Villa-Lobos começa a recolher, ele viajou muito pelo Brasil e começa a recolher esses temas que ele ouvia em povos indígenas, de matizes africanas, música da rua mesmo, da cidade, música sertaneja, música do Nordeste. E essas referências começam a aparecer na música dele quase como um manifesto cultural. Eu já vou falar mais sobre essas citações, mas antes eu quero começar com uma peça do Villa que ele escreveu na segunda viagem que ele fez para Paris, que acho que tem até tudo a ver com essa série que a gente está participando, que é o Clássicos no Verde. Não só pelo verde, mas pela saudade que a gente tem de estar aqui presencialmente para assistir os concertos. É a saudade das selvas brasileiras. Eu faço um paralelo, talvez até um pouco abusado da minha parte, mas com o Trenzinho do Caipira, que tem com essa engrenagem da locomotiva. Também acontece na saudade das selvas brasileiras e aquela linha de violoncelo também, na mão esquerda, tem uma certa semelhança entre as duas peças. Thank you.
Bom, eu estava falando sobre as referências que o Villa trouxe para a música, para a música em geral, mas especialmente para a música de piano, né? Essas referências não eram necessariamente, não foram bem-vindas e bem-aceitas na sociedade da época. A música para piano era uma música muito universal, muito séria, né? Então, a música era Bach, era Chopin, Beethoven. Então, esse movimento do Villa-Lobos não agradou todo mundo de cara. Mas é muito interessante ver como ele traz essas referências. E eu vou tocar uma série agora de cirandas, que são aquelas cirandas que a gente canta quando criança. Todo mundo cantou uma ciranda quando era criança. E a gente faz isso para aprender mesmo a conjugar verbo, vocabulário, rima, enfim. Eu vou fazer essa série e queria fazer um convite a vocês que estão assistindo a tentar descobrir qual é a ciranda. O Villa-Lobos ele não entrega de cara a ciranda. Ele começa com uma música que é ali uma ambientação sonora dele, uma coisa que ele imagina ali, sempre em estilo bem modernista. E quase que como um segredo, a ciranda surge assim, ela nasce no meio da música. Às vezes com um ritmo parecido, às vezes não, às vezes com uma reharmonização, uma outra harmonia, mas está ali o canto da ciranda para vocês tentarem descobrir aí de qual se trata nessas quatro peças que eu vou tocar agora.
Para terminar o programa, eu vou tocar a Baquiana Brasileira número 4, do Villa-Lobos. Ele escreveu essa série de 9 baquianas, todas em homenagem ao Johann Sebastian Bach. São peças de cunho neoclássico, né, do Villa-Lobos. Ele sempre está querendo citar algum tipo de dança ou algum estilo barroco, mas sempre também buscando puxar algum elemento brasileiro, para que a gente se reconheça. Isso que é o mais bacana, né? A gente passa com o Villa-Lobos a se reconhecer. Não só a gente que frequenta concerto, mas todo mundo mesmo. Quando ele cita um tema indígena, é para o indígena ouvir e falar: olha, estou aqui, estou representado pelo Villa-Lobos. Então, a primeira peça é um prelúdio, bem austero, lindíssima, versão de orquestra, todo mundo adora. E em seguida desse prelúdio já vem um coral, uma escrita coral, né? Com várias vozes, a gente imagina ali soprano, barítono, baixo, meio soprano. Mas é muito interessante essa segunda peça, o coral, porque o Villa, ele coloca o canto de um pássaro brasileiro, que é a araponga. Araponga, se você já ouviu a canto da araponga, você vai lembrar, porque é um tipo de canto que é inesquecível. É ultra metálico, estridente pra caramba. Eu sou do interior, lá cantava e a gente ouvia a quadras de distância. É um canto quase feio até. E o Villa-Lobos fica... ele representa o canto da araponga com essa nota. E vocês vão ouvir nessa segunda peça do coral que essa araponga fica atrapalhando o tempo todo esse coral, o andamento desse coral. Até uma hora que tem até uma revoada de araponga, vocês vão ouvir que é muito interessante
o jeito que ele conduz e que ele insere esse elemento ultra-brasileiro. Também é muito interessante nessa peça um momento que eu acho genial, porque o Villa nem pianista era e ele fica procurando essas sonoridades, tem essa escrita tão inventiva, sem mesmo que ele fosse pianista, né? E ele, ainda em homenagem ao Bach, ele pede que o pianista toque um acorde e sem percutir nas cordas, para que o efeito é que soe como um órgão. O órgão por quê? De repente, por quanto esse instrumento, o órgão, né, de catedral, ele é emblemático para o Bach, talvez pela Toccata e Fuga. Então, esse efeito. Uma série de acordes vão acontecer para que o piano soe como um órgão. Na terceira peça, a ária, o Villa não escreve uma ária, como na Baquena 5, que ele escreveu aquela ária lindíssima para soprano. Não, ele empresta, ele recolhe um canto do Nordeste do Brasil, do sertão profundo do Nordeste, que é Ó Mana, deixa eu ir, Ó Mana, deixa eu ir só. E no momento que ele faz isso, ele dá para tudo que ele referencia na música dele, parece que ele dá um título de nobreza para essa música que é brasileira, que era das ruas, que era do Brasil, né? E ele moldura esse tema, transformando esse tema rural numa ária. É muito bonito ver como ele dá nobreza para a nossa música. Para terminar, uma dança, uma espécie de tocata. Ele chama de miudinho. Também tem um tema do interior de São Paulo, Vamos Maruca, Vamos. Aparece uma espécie de estação de música indígena também no meio. Enfim, é uma música imensa, é uma música monumental, do tamanho do Brasil. Thank you.
Essa segunda parte do programa vai ser inteirinha de Beethoven, pensando em que a gente se transporte aí para um mundo que Beethoven vivia, onde nem eletricidade existia, e por isso sobre o aspecto das pessoas poderem ouvir música mais de uma vez. A gente vive hoje em dia num mundo que a gente tem acesso a essas informações com tanta facilidade, esses aplicativos de música, de streaming. Na época do Beethoven não tinha nada disso, não tinha nada nem perto disso, e ouvir música mais de uma vez era um verdadeiro privilégio, especialmente se a gente imaginar no contexto sinfônico. Então Beethoven sabia que vivia num momento onde começava-se a vender partituras, e ele pensou que a música dele poderia ser um instrumento e podia carregar esses valores que eram tão caros para ele, sobre justiça, sobre igualdade, sobre especialmente liberdade. E ele começa a colocar nessa música essas mensagens subliminares, quase como um segredo a ser descoberto por quem ouvia. E as pessoas começavam a perceber, sim, que existia alguma coisa ali para ser entendida e que se precisava ouvir novamente a música. Por isso, é tão especial a gente imaginar que as pessoas podiam levar uma partitura para casa para reviver esse momento e tentar descobrir, assim, essa mensagem que ele estava querendo passar. Hoje eu vou interpretar a primeira sonata dele, que já tem todo um ímpeto aí de liberdade e também, lógico, de homenagem ao Haydn, que é para quem ele dedica essas três primeiras sonatas. A primeira sonata é em Fá menor, tonalidade super dramática, que ele vai retomar só na Passionata, e com quatro bemóis, nem era tão interessante para a partitura ser vendida, porque era mais difícil de ler, mas estava ali uma mensagem que precisava ser dita por ele no seu cartão de visita. Thank you.